Olá pessoal, bom dia. Segue nossa carga de RF aqui, ó. Aqui no caso é de um cliente já, né, que já está pronto para ir embora. É uma carga aqui de suporta desde 50 watts, né, até 250 watts. Só que os 150 watts, 250 watts é com temperatura controlada. Não pode exceder os 100 graus aqui, que é o ponto de fusão da carga, tá? Mas ela suporta aqui, ó. 150 watts, você pode usar ela 20, 30 minutos sem nenhum problema. Depois vai começar a gerar aquecimento, né? Mas se você colocar um dissipador, uma ventilação forçada, ela suporta isso daí. É um produto destinado à calibração de rádios, aferição de repetidoras, enfim, qualquer sistema de transmissão, até de estética, né? Que usa na faixa de 400 MHz, 30 MHz, na faixa de PY, VHF, UHF, rádio PX, tá? É um produto de alta qualidade, feito para durar aqui, ó, tá? A impedância dele aqui é 50 ohms, mais ou menos 10%, né? Que é a tolerância do equipamento. Contato aqui, ó. Esse aqui é um N fêmea, né? Com banho de ouro interno, de alta qualidade. Os parafusos aqui dispostos, a parte frontal, todos de aço inox. Os internos aqui são bicromatizados, também feito para durar, né, ó. A carcaça aqui é de aço niquelado, né? Dá um ótimo acabamento. E a pintura aqui, na verdade não é uma pintura, é um banho químico, tá, ó. Ele simula uma pintura e é muito melhor, porque ele adere o material. É feito por eletrólise, né, um tratamento químico. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. E vamos completar o nosso 9º ano de existência, tá? É um produto nacional desenvolvido aqui no Brasil e gerando empregos aqui no Brasil. Porque quando a gente compra um produto, né, americano, chinês, europeu, etc., você está gerando empregos lá fora. E ao comprar um produto nacional, você gera empregos aqui dentro, para o seu vizinho, seu amigo, seus parentes, enfim, gira a economia aqui no Brasil. E daqui para frente, cada vez nós brasileiros temos que pensar assim e ter essa visão, né, que ao comprar um produto importado, o emprego também é importado. É comprar um produto nacional, você está gerando empregos aqui no Brasil. Meu muito obrigado por ver nossos vídeos. Aproveita aqui, ó, inscreve-se no nosso canal. E agradeça aqui o nosso cliente, que vai ser muito feliz com nossos produtos, como outros já são. E muito obrigado pela compra e confiança na nossa empresa. Um abraço e até a próxima aí. Valeu, estamos juntos aí.